Como tocar dedilhados no violão, bonitos e fáceis, já para você tocar uma centena de músicas e de uma maneira bem simples. Quer saber como? Simbora! Olá, amantes do violão, tudo bem? Meu nome é Henrique, sou músico e com mais de 30 anos de pesquisa e estudo, criei este canal para ajudar você a tocar rapidamente vários estilos musicais no seu violão. E hoje vou te demonstrar dois estilos de dedilhado com quatro músicas bem simples. Duas dessas músicas serão tocadas em compassos ternários, contando 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E o outro exercício de dedilhado será feito em um compasso quaternário. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E a ideia aqui não é te passar a música inteira, mas sim de você dominar o dedilhado, para você já tocar centenas de músicas que você irá conseguir tocar com esta técnica que eu vou te passar. A primeira música em compasso ternário que eu vou te mostrar é a música chamada Tocando em Frente. Eu vou tocar ela para você ver como eu desenvolvo este dedilhado no violão. Um, dois, três, um. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe? Eu só levo a certeza de que muito pouco eu sei, que nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. E o primeiro exercício que eu vou te passar aqui será para você desenvolver este dedilhado no seu violão. Nós vamos trabalhar com os dedos polegar, indicador, médio e anelar. Nós chamamos eles pelas iniciais P de polegar, I de indicador, M de médio e A de anelar, PIMA. E para você praticar este exercício em qualquer momento do seu dia e sem a necessidade do seu violão, nós vamos fazer este movimento tocando apenas no corpo do violão. Nós vamos usar dois movimentos. O primeiro movimento que nós vamos usar será o dedo polegar, indicador e médio. Você vai fazer este movimento assim no corpo do violão: polegar, indicador e médio. Você vai bater no polegar, sabe, um joinha? Você vai fazer assim, este movimento de bater no polegar na madeira, deste jeito: polegar, indicador, médio. Você vai fazer este movimento de anzol. Então, um, dois, três. Este é o primeiro movimento. Então, polegar, indicador, médio. O segundo movimento que você irá fazer será o movimento do dedo anelar, médio e indicador, que vai ficar um, dois, três. Eu unindo essas duas partes, fica assim: um, dois, três, um, dois, três. Polegar, indicador, médio, anelar, médio, indicador. Nós vamos criar um padrão de andamento para você ter este andamento firme, para você criar esta segurança rítmica em você. Vamos fazer quatro vezes dentro de um padrão rítmico. Então, eu vou contar três vezes e nós começamos. Um, dois, três, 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 um, dois, três. Por que que pode ser um exercício que você pode fazer a qualquer hora do dia? Porque você pode bater no corpo, no seu corpo, ó. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois.
dois, três. Um, dois, três. Então você pode fazer isso em qualquer momento do dia. Aproveita para você fazer no trânsito, dentro de um transporte público, em qualquer hora do dia. Você aproveita para fazer isso e já ganhar essa praticidade nos seus dedos. E agora nós vamos passar este movimento para as cordas do violão. E o posicionamento que nós vamos colocar nas cordas do violão dependerá do acorde que nós vamos montar. Resumidamente, o polegar ele sempre vai tocar ou na corda 6, ou na corda 5, ou na corda 4. Os dedos indicador, médio, anelar ou vão tocar nas cordas 3, 2 e 1, 3, 2 e 1, ou nas cordas 4, 3 e 2. 4, 3 e 2. No caso da música tocando em frente, o primeiro acorde que nós vamos tocar é o acorde de Mi maior. É este acorde aqui. Mas nós vamos ainda fazer este dedilhado nas cordas sem nos preocuparmos com o acorde. O dedo polegar ele vai tocar na corda 6. O dedo indicador, médio anelar, vão tocar nas cordas 4, 3 e 2. 4, 3 e 2. Então, o primeiro movimento vai ser polegar, indicador, médio. 1, 2, 3. E agora nós vamos fazer a segunda parte, que é tocar o dedo anelar, médio e indicador nas cordas 2, 3 e 4. Então, o segundo movimento fica 2, 3 e 4. Unindo os dois tempos, fica 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Não se preocupe em fazer rápido, mas faça num andamento que sempre seja contínuo. Se eu comecei devagarzinho, assim, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Eu vou seguir essa batida. Eu vou fazer devagarzinho. 1, 2, 3. Pegou isso? Vamos fazer um andamento mais rápido. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vamos tentar fazer esse andamento? Vamos fazer isso 4 vezes. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
com um acorde. Cada batida nós vamos contar como um compasso inteiro, que seria isso aqui, ó. Um, dois, três, um, dois, três. Essa é a primeira batida, aí repetindo ela na segunda vez. Então você viu que eu fiz essa batida duas vezes no acorde de Mi. No acorde de Ré eu vou fazer duas vezes também, assim. Dois. No acorde de Lá também. Então, cada acorde vai ficar dois tempos. Então, ele fica, a primeira parte ficaria assim. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, um, dois, um, dois. De novo. Um, dois, um, dois. Então, a nossa primeira parte da música se refere a repetir essa sequência duas vezes. A parte B da música seria essa aqui, ó. Um, dois, três, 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 muitas músicas que têm essa levada ternária. Sempre pensando, um, dois, três, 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 um, dois, três. E o segundo exercício que eu vou passar para você desenvolver o nosso outro dedilhado será o seguinte.
Este próximo dedilhado, ele está num tempo quaternário, num compasso quaternário. Ou seja, sempre de cada compasso vamos contar quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. A música é essa aqui. Fosse abelha rainha, quero escrever a tua história junto com a minha. E a parte B? Estou apaixonado, e esse amor é tão grande. Estou apaixonado. Não sei muito bem a letra, mas a ideia é essa. Vamos mapear primeiro, então, batendo no corpo do violão. O movimento é o seguinte. Você vai fazer dois movimentos. Polegar, indicador, médio e anelar. P, I, M, A. Este é o primeiro movimento. O segundo movimento. Médio, indicador, polegar, indicador. Médio, indicador, polegar, indicador. Unindo os dois, vou fazer uma vez. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Polegar, indicador, médio, anelar, médio, indicador, polegar, indicador. Você vai guardar isso aí. P, I, M, A, M, I, P, I. Esta é a sigla, esta é o seu direcionamento para você lembrar quais os dedos você vai tocar. É um movimento contínuo. Polegar, indicador, médio, anelar, médio, indicador, polegar, indicador. Você faz isso bastante. É uma linguagem. Você começa a treinar essa linguagem. Vamos fazer? Um, dois, três, quatro. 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 Um, dois, e o primeiro acorde que nós vamos fazer é o acorde de Mi maior. Então vai ser nas cordas 6, 4, 3, 2. 1, 2, 3, 4. Polegar, indicador, médio, anelar. 6, 4, 3, 2. O 6, 4, 3, 2 são as cordas. O 1, 2, 3 e 4 é a primeira parte. E a contagem 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Então, essa é a primeira parte. Polegar, indicador, médio, anelar. P, I, M, A. A segunda parte, você vai tocar médio, indicador, polegar, indicador. Cordas. 3, 4, 6, 4. Então, vou fazer uma vez unindo os dois tempos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Depois que você fizer isso bastante, você une o acorde. 1, 2, 3, 4. Agora vamos ver quanto tempo fica cada acorde. Então, o primeiro acorde é Mi. O segundo acorde é Lá. O terceiro acorde é Si7. E depois volta para o Mi. Vamos ver quanto tempo fica cada acorde. Um, dois, três, quatro e um. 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 Dois, três, quatro. De novo. Um, dois, três, quatro e um. Dois, três, quatro e um. Dois, três, quatro e um. Dois, a parte B. Um, dois, três, quatro e um.
essa é a nossa terceira música do nosso segundo dedilhado. E a nossa quarta e última música se chama Borbulhas de Amor. Ela tem essa divisão rítmica. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Tenho um coração dividido entre a esperança e a razão. Tenho um coração bem melhor que não tivera. Esse coração não consegue se conter ao ouvir tua voz. Pobre coração, sempre escravo da ternura. Quisera ser um peixe. E aí vai. Então essa é a ideia. Você vai treinar bastante também essa música através dessa sequência muito simples de acorde que nós estudamos aqui. Então vamos lembrar, ó, o tempo ternário, três tempos, um, dois, três, um, dois, três, polegar, indicador, médio, segundo movimento, médio, anelar, indicador, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. E o segundo dedilhado em quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Polegar, indicador, médio, anelar. Médio, indicador, polegar, indicador. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então é isso. Se este conteúdo foi interessante para você, deixe o seu like. Se você não for inscrito, aproveita para se inscrever neste canal, que semanalmente eu vou dando dicas para vocês irem tocando outros ritmos, outros estilos musicais. E eu quero te pedir um favor, se este conteúdo foi interessante para você, deixe o seu comentário. Aproveita para também deixar críticas, elogios e sugestões. E te aguardo. Até a próxima!